Olá, gente querida, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Para quem me conhece, eu sou a Diuzinha. Voltei aqui para gravar mais um vídeo. Hoje vem com receitinha deliciosa, gente. Vou fazer biscoitinho de fubá especial para o café da manhã. Mas é tudo de bom, fácil, simples, econômico e muito saboroso. Não vai ovos. Então, para estar fazendo esse biscoitinho de fubá, que eu tenho uma xícara de fubá, uma xícara de polvilho, eu estou usando doce para sair azedo. 3 colheres de queijo ralado, eu tô usando queijo milho, mas pode ser o parmesão, tá? 2 colheres de manteiga derretida, pode ser a margarina também. Eu tenho 100 ml de água, vou usar mais ou menos 100 ml de água, tá? Uma pitadinha de sal, acho que eu tô usando aquele de 200 ml, tá? Então vamos, ó. Uma xícara de fubá de 200 ml. Uma xícara de porvir, também de 200 ml. As 3 colheres de queijo. Deixa eu pegar aqui. Queijo. Ó, as 2 colheres de manteiga derretida, tá? 2 colheres de sopa. 2 colheres bem cheias. Ó, vamos pôr aqui também uma pitadinha de sal. Ó, só um pitadinho de sal. Agora aqui vai ser com as mãos, tá? Mas já tá limpinha. O forno já tá pré-aquecendo a 200 graus. Gente, meu biscoitinho assa no... É com a temperatura de 200 graus, tá? Mas vou colocar na água aos poucos. Agora é só misturar. Bom, meus queridos, eu tô achando que ainda tá um pouquinho, ó, a massa um pouquinho dura. Vou pôr mais uma gotinha de água. Meu porvir é aquele granduladinho, aí ele leva mais líquido. Mas é só, ó, só um pouquinho mesmo. Aí, se caso acontecer, vocês colocam mais umas gotinhas de água. Ó, tá. A massa, ó, tá vendo? O ponto é esse aqui, ó. Coloquei só mais umas gotinhas de água. Agora, vamos modelar e levar pra assar. Vamos escrever que eu coloquei um pouquinho de óleo pra untar a mão. Se você preferir, pode untar aqui com margarina, tá? Vou passar um pouquinho de óleo na mão. Fazer assim compridinho. Já já volto com esse prontinho pra estar levando forno. Querido, ó, eu já modelei aqui, agora vou estar levando forno pré-aquecido a 200 graus. Vai de 25 a 30 minutos, mas dependendo do forno, tá? Já já volto com o nosso biscoitinho prontinho. Vamos, querido, nossos biscoitinhos de fubá ficaram prontinhos. 30 minutinhos no forno, tá? Meu forno é bem potente. Olha que maravilha. Aqui tá nosso biscoitinho pro café da manhã. Gente, é tudo de bom, né? Ainda tá quente. Tirei do forno agora. Tá super quente. Olha aqui que delícia. Gente, ó. Saiu fumaça. Ó. Que delícia. Então tá, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. Esses biscoitos maravilhosos de fubá. Quero agradecer a todos os inscritos do canal, aqueles que não são inscritos, mas que veem meus vídeos. Que Deus abençoe vocês grandemente. Minha gratidão a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Não esqueça de deixar o joinha, tá?